Mais uma encomenda que chegou tudo certo. Produto bem fechado. Aqui em cima a gente vê que ainda tá com lacre. E vou abrir ele agora. Um pequeno manual. Infelizmente, todo em chinês, mas a gente consegue usar. Produto super pequeno, compacto, um peso considerável para o tamanho dele. Essa proteção aqui é um adesivo e aqui estão as duas entradas. Perfeito.